Fala aí, massa atleticana! Eu sou Mauro Luciano, do canal Webcam. Pessoal, não se esqueçam, antes de continuar esse vídeo, se inscreva no canal e acione o sininho das notificações. Isso porque toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal Webcam, igual esse agora, já vai aparecer automaticamente aí para vocês a notificação. Mas tem que se inscrever e acionar o sininho. No vídeo de hoje vamos falar sobre novidades sobre Nahuel Bustos e goleiro. Será que teremos um goleiro nos próximos dias chegando no Galão da Massa? E vamos falar sobre o novo uniforme, o novo manto atleticano de jogo, uniforme 1, 2 e de goleiros. Vamos saber tudo sobre essas notícias nesse vídeo de hoje. A primeira notícia é sobre o nosso manto, nosso novo uniforme do Galão da Massa, né, galera? O que que acontece? O Atlético hoje, em uma live na TV Galo, lançou aí o seu novo uniforme 1-2 e os uniformes de goleiro. Então, o que que aconteceu? Foi um lançamento muito bacana, um evento muito legal. Passaram aí 40 mil espectadores ao vivo ao mesmo tempo. Foi muito bacana mesmo essa live de hoje da TV Galo. Está de parabéns o Clube Atlético Mineiro. Então, o uniforme foi o seguinte. Primeiro, o uniforme 2 foi apresentado. Primeiro, os de goleiros, né, foram apresentados. Uniformes muito bonitos, muito legais. E o uniforme 2, depois do time do Atlético, uniforme branco, bem bacana, né, com meu galão BMG aparecendo aí em destaque, MRV, a marca aí, Alecoque, e uniforme muito bacana, uniforme 2 também. Mas a atração principal foi o uniforme 1 do Atlético, um uniforme aí com 4 listras pretas predominantes, um uniforme mais aberto, né, mais claro, ficou bem bacana. Um símbolo aí de 1908 da fundação do Galo, com o símbolo do Galo atrás. Ficou bem bacana mesmo esse uniforme do Galão, tá, galera? A próxima notícia do nosso vídeo de hoje é sobre o goleiro Everson. O goleiro Everson entra na justiça contra o Santos, né, e pede rescisão contratual. Vale lembrar que ele tem contrato com o Santos até dezembro de 2022. Né, ele alega aí atrasos de salário, o Santos numa situação financeira bem precária aí, né, pessoal? A gente sabe muito bem disso, né? Já teve outros problemas. Então aí o Santos está desconfiado que o goleiro está acertando os detalhes finais aí com o Galo. Então essa desconfiança do Santos aí é devido o Everson ter acionado o time paulista na justiça, né, e pedindo uma rescisão contratual. Também é uma indicação aí de Jorge Sampaoli. Será que nos próximos dias teremos aí uma novidade sobre goleiros? Será o goleiro Everson, de 29 anos, ele foi destaque no Ceará de 2015 a 2019, quase 200 partidas por lá, e foi contratado pelo Santos no ano passado. Será que teremos novidades aí e Everson será o nosso novo camisa 1? Ou que vá disputar aí posição com Rafael? Vamos ver as notícias aí nos próximos capítulos, né, pessoal? A última notícia do nosso vídeo de hoje é sobre Nahuel Bustos. O Atlético segue insistindo aí na contratação do jogador, né? O Tadieres já recusou uma primeira proposta do Atlético, não aceitou a segunda proposta, mas surgiu uma novidade. Segundo informações aí de Thiago Fernandes do UOL, esse jornalista muito competente aí do UOL, é que Nahuel Bustos e Sampaoli estão trocando mensagens, ligações aí. O técnico do Galo está fazendo contato direto com o jogador argentino, o atacante argentino, que é uma jovem promessa, um jogador muito técnico, chutes muito precisos, né, para pegar alguns vídeos dele aí, alguns jogos também do Tadieres. Na internet você acha para ver, né, a participação dele na partida toda. É um jogador de muita capacidade, muito promissor. Então, Sampaoli quer contar com esse jogador. Então, a novidade é que agora o contato está sendo realizado entre os dois, técnico do Galo,
e jogador argentino, Nahuel Bustos. E você, concorda com essa insistência do Atlético aí sobre Nahuel Bustos para a contratação desse atacante? Deixe a sua opinião lá nos comentários. Pessoal, esse era o nosso vídeo de hoje. Para ficar informado sobre tudo que acontece no Galão da Massa, se inscreva no canal e acione o sininho das notificações. Forte abraço a todos, obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Aqui é Galo!